Ex-superintendente do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes no Rio Grande do Norte não consegue reverter demissão do serviço público. Fernando Rocha Silveira entrou com mandado de segurança no STJ para suspender a portaria do ministro dos Transportes, que o demitiu do serviço público após infrações disciplinares. O ex-superintendente respondeu a processo administrativo disciplinar por irregularidades na execução da obra de duplicação da BR-101 entre Natal e João Pessoa. Fernando Rocha pediu a reabertura do processo administrativo, alegando não ter tido direito à defesa. O relator, ministro Benedito Gonçalves, negou o pedido. Segundo ele, os pedidos para a produção de provas foram feitos após encerrada a instrução. O ministro explicou que o servidor deve requerer as provas que pretende produzir quando intimado para apresentar a defesa, não quando é intimado após ter sido indiciado.